Oi, gente! Oi, meu povo de Lucas do Rio Verde! Oi, meu povo luverdense! Balança na hora do almoço! Eu tô chegando, aí você fala assim, mas quem é esse na tela da minha televisão? Muito prazer, eu sou o Ferraz, chegando em Lucas do Rio Verde a partir de agora para almoçar junto contigo nesse tete a tete. Mas cadê o grande Miro? O Miro, um dos melhores do estado, o Miro, uma grande referência da comunicação, decidiu alçar outros voos, contribuiu muito com essa casa, contribuiu muito com a TV Conquista e em nome de todo o quadro de funcionários do empresário Zico Zortea, a gente agradece muito ao nosso querido Miro, um dos grandes apresentadores que passaram por aqui e agora passa o bastão para nós continuarmos essa missão. Vamos junto, gente, até a uma da tarde, balançando aqui na tela da Record. No programa de hoje você vai ver, casamento comunitário reúne cerca de 100 casais, hein? Em uma bonita cerimônia aqui em Lucas do Rio Verde. Cantarte 2023 é realizado com sucesso na Praça da Bíblia. O evento reuniu aí um público de mais de 20 ou 30 calouros. Moradores do bairro Rio Verde estão na bronca, pedindo providência quanto a um lixo que estaria espalhado ali, gente, nas calçadas. Câmara Municipal realiza uma palestra sobre saúde mental na maternidade. E ainda hoje, a atualização daquele caso envolvendo a morte de um bebê de 7 meses. E a gente fica pensando, né? Como é que tudo isso acontece? Porque para as pessoas que estão nos assistindo agora, para as pessoas que estão acompanhando o Balanço Geral, corta para mim, meu querido. Para o pessoal que vai chegando agora aqui na tela da Record, muito se fala nesse caso, a respeito desse bebê de 7 meses de idade.